E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje é o grande dia, galera, de enfrentarmos Giovannini. Aqui, finalmente, no final das nossas explorações nesse local bizarro. Giovannini, meu garoto, bem, estava te esperando. Devo dizer que você não me assusta, meu bem. Hein? Do que você está falando? Achou mesmo que passaria despercebido, atacando cada um dos esconderijos? Não, não achei. Você é um tolo? Não. Talvez, talvez. Você deve ser uma lacuna familiar. Meu Deus, ele foi direto na, né? Ali onde dói. Mais do que você está falando. Pô, é verdade. Você pode não saber. Seu pai foi um de nossos cientistas no desenvolvimento do nosso projeto genético há alguns anos. E um de seus erros custou a vida de vários cientistas. Como assim, rapaz? Assim como a destruição de um laboratório. Trágico, não? Vou te matar, seu animal de sangue frio. Meu Deus, galera, estamos indo aqui, né? As últimas consequências. Ah, não vai, Mewtwo! Chegou, galera, chegou numa versão ali pitoresca. Mátio. Então, Mewtwo quer se integrar aqui no nosso. Ah, não, tem um Mew pra me ajudar, ok? É verdade, galera, é verdade. O Mew já apareceu tantas vezes. Na verdade, apareceu uma vez só. E outras vezes foi bugado, né? Mas o que é isso aqui? Esse é o original! Mew se juntou à sua equipe. Tudo bem, aí está uma boa ocasião para testar minha nova criação. Vamos então, galera, enfrentar esse Mewtwo bizarro dele, né? E o que mais, eu não sei. Vamos ver como ele começa. Ele começa normal. Começa normal, começa tranquilo, começa com um perecenzinho clássico do Giovannini, né? Aquele que ele fica alisando o dia todo. Double Edge. Isso é um pouco preocupante, que ele vai se curar no próximo turno, né? Então a gente vai de outro golpe aqui. Vamos mudar um pouco nossa abordagem. Ok. Nice. Agora vamos de surf para complementar o dano que eu preciso para que seja o suficiente. Foi suficiente, beleza. Nidoqueen. Também outro Pokémon clássico, galera, do nosso querido. Não, querido não. Do nosso odiado Giovanni, galera. Será que meu pai realmente trabalhou para o time do mal? Será que ele era consciente? Será que o time do mal era o time do mal naquela época? Será que ele era terceirizado? Pode ser. São várias perguntas, galera, que ficam aí, na mente. Vamos lá então. Diguezinho na cara do Nidoqueen. Deita aí, Nidoqueen, meu garoto. Porque se for terceirizado também, pode ser que não seja uma culpa dele, não é verdade? Por exemplo, se você sempre vê um gari em todo lugar que você vai, certo? Muitas vezes esse gari, essa pessoa responsável pela limpeza, na verdade, não é exatamente gari, mas a pessoa, a zeladora, ela é de uma empresa, né? Terceirizada. Se estão fazendo planos malignos lá dentro, a culpa não é dele. Muito embora, né, papai era cientista, então ele estava completamente ciente dos planos malignos, talvez. Essa justificativa não vai colar, eu acho. Vamos lá, Frederico, meu garoto, vamos focar na batalha, né? E parar de divagar sobre maluquices. Mais um Gigadroenzinho aqui. Mais uma vitória tranquila sobre o Crown Daunt. Nice. Minha equipe, galera, treinada para vencer Elite 4 nível Hardcore, está tendo tranquilidade para vencer, por enquanto, o Giovannini. Espero continuar dessa forma. É mais um Pokémon venenoso aqui, podemos usar a Catrina de novo com o Digna. Vamos lá, Catrina. Ok. Ele tem o um casalzinho ali, né, galera? Nidoqueen, Nidoking, sem Earthquake. Tá bom, né? Só porque eu falei, né, seu palhaço? Vamos lá com mais um digzinho aqui. Mas esse foi um dig melhor, galera. Mais inspirado, crítico, bonito. Não foi crítico, mas foi dando o suficiente para matar uma só. É isso que interessa. Temos o Mewtwo. Eu queria usar o meu Mew, galera, para fazer dessa batalha algo mais épico, né? Algo mais. Na verdade, não épico, mas dentro do que a história quer que eu faça. Mas vamos colocar o Judith para ter vantagem, pronto. Se bem que não sei se ela tem muita vantagem aqui, porque esse Mew é bem louco. Parece um Mew, galera, que cruzou com o Cavaleiro do Zodíaco. Alguma coisa assim, não parece um pouco? Vamos lá, então ele, né, despertou a armadura de. Sei lá, de. Não sei o que é isso. Se bem que as armaduras nunca dá pra saber direito do que é, né? Algumas vezes, mas não é comum. Vamos lá de Water Gun pra chegar ali no tanto de vida mais adequado. Pra dar uma bolachada final. Talvez eu quisesse um pouquinho mais de dano do que isso, mas tudo bem. Flamethrower era um golpe muito bem-vindo. Mais um crunchzinho. É, faltou, né, galera? Faltou ali. Faltou um Breganoids. Ele vai se curar aqui.
gente sabe disso. Vamos testar mais um Firestore, melhor, mais um Crunch e ver quanto dano dá agora. Que a defesa dele reduziu um pouco. Dano suficiente para matar em 2 vezes. A escolha de golpes continua, né, galera? Problemática. Mas aparentemente ele não tem nada para ser uma desafio melhor contra mim. Então, Mewtwo, galera, especial de Natal dele já faleceu. Meio que é um pouco esquisito, né? Parando para pensar. Vamos usar nosso Mew aqui, galera, porque eu quero usar o Mew. Talvez eu perca ele depois da batalha. Então, eu quero usar ele um pouquinho aqui. Vamos lá. Vamos ver o que a gente tem de golpe aqui. Ancient Power contra o Pokémon, galera, voador, também. Não é tão ruim, né? Pô, Mew, tomou muito dano aí, malandro. Foi pra ser o lendário bizarro aí, malandro. Tem que ser mais forte que isso. Alterage, só não morre aí, Mew. Beleza, ele vai ganhar a batalha pelo menos. Nice. Conseguimos, galera, não matá-lo. Conseguimos fazer com que ele matasse alguém. Muito bom. Não, impossível! Ele ganhou 9.500. Mewtwo, Mewtwo, matem todos, mas acabou de ficar de boa já. Ficou tão de boa, galera, que até se livrou da armadura de Cavaleiro do Zodíaco dele. Você não me manda, humano. Nossa parceria termina aqui. O que você vai fazer? Não! Ah, impossível. Espere um minuto. Você não teve tudo o que merecia? Oh, merda. Estou tudo desmoronando. Eu não posso morrer aqui agora, viu? Faça alguma coisa. Mata ele logo mesmo. Vai, vamos lá. Usou o teleporte. Comigo, né? Só nós dois. Mas eu sou o teleporte no próprio Giovanni. Mew, tu é muito piedoso. A ideia não era matar ele? A minha ideia, né? A ideia do personagem, não era do Mew. Nós estávamos te esperando, senhores. Foi um homem ou uma mulher, não sei. Mas tudo bem, vou deixar Giovanni. Noob, por que diabos você chamou a polícia? Eu ainda não terminei com esse cara. Sim, Noob, já acabou. A justiça tomará os passos necessários. Você não precisa fazer mais nada. Não se rebaixe ao nível desse monstro. O que eu tenho de fazer? Não tem senhor não deixar assim? Não me importo se vou me rebaixar ou não, eu vou só estar satisfeito quando eu achar que ele sofreu o suficiente por tudo que eu passei. Desculpe, não podemos deixá-lo fazer o que estava planejando. É, imaginei que não deixaria. Mas nós entendemos o seu sofrimento e você não entende nada! Você não pode ser sequer imaginar por tudo que senti! Ai, se Misty estivesse aqui. Misty, cadê ele? Quem? Além de recrutas, ninguém saiu desse edifício? Pare de brincar, é um cara bem alto, vestido com um terno preto. Desculpa, nós temos observado a entrada tem um bom tempo e nenhum cidadão saiu. Quer dizer, aquele cara, galera do Topete, que sempre ajuda no final, é esse maluco, né? Não, não! Nada aconteceu como planejado. Desculpa, não podemos ir lá e procurá-lo. É muito perigoso. Lamento, meu Deus, espero que seu amigo tenha escapado. Não podemos colocar nossos homens em perigo. Espero que entenda. Que dramático isso, hein? Vamos julgar e condenar o Giovanni até logo. Eu gostei, galera. Vamos julgar e condenar rapidinho aqui. Coisa de 10 minutos a gente tá resolvido. Não me olha com essa cara de pena, odeio isso. Vamos pra casa. Ok. Olha, galera, tem um cara aqui. É o administrador do time do mal. Bem, nossos caminhos estão destinados a cruzar. Frequentemente, Noob. Ei, quer dizer que, Misty, onde está ele? Oh, realmente você não sabe mesmo. Este indivíduo é decididamente mais cínico e furtivo do que eu sou. Do que você está falando? Você vai entender que ao passar dos anos, que alguns tipos de pessoas nem sempre mostram o que realmente elas são. E me se fazem parte desse tipo, do que esteve do seu lado. Você era apenas uma marionete nas mãos dele. Não, nada muito surpreendente. Nunca confiei muito nele. Ele tinha um propósito e ele usou você. Ele fugiu com o que ele queria há muito tempo. E o que ele queria há muito tempo? Dinheiro? Se for dinheiro, vou atrás. Mas estou cheio de dinheiro, em parte graças à minha ajuda. Estou dizendo que ele me usou porque eu deveria acreditar em você. E de qualquer maneira, como você sabe, tanto sobre o Misty. Falamos um pouco depois da nossa luta, que perdi. Ele explicou parte do que estava planejando fazer na esperança de conseguir minha ajuda. E ele conseguiu. O resto dos acontecimentos promete ser interessante. Onde que ele está? Que diabos ele está fazendo? Você foi bem manipulado por ele. Gostei do bem manipulado. Foi manipulado de um jeito bem legal. Por outro lado, te revelar tudo seria divertido. Estou indo, mas daria algumas informações úteis. Vamos focar nessas informações úteis. Eu quero saber para onde eu vou a partir de agora, que eu não faço a mínima ideia. Ele é um grande amante de piano. Ih, rapaz. Não, cara. Código não. Me diz endereço. Endereço. Tem que ser local. Tem que ser especificamente, inclusive, com latitude e longitude. Especialmente Nocturnes de Chopin. Que ele particularmente aprecia. Alguns conhecedores vão para a mansão Valsegas. Aí é uma dica boa. Aí é uma dica. Se minha memória é boa.
você poderia encontrar partituras lá. Partituras? Não é o cara mesmo? Escuta uma musiquinha lá. Se ele não, já está feito. O que quer que eu faça com essa informação? O interesse está todo no enigma para descobrir. Não é enigma não, o cara não gosta de puzzle. Não sabe disso. Adeus, nos encontraremos de novo, sem dúvida. Mas que filha da mãe. Nem pra me dizer, ok. E de novo, mil bugado mais uma vez. Vamos passar pra cá. Eu não sei, não preciso voltar. Acho que não vai aparecer mais ninguém aqui, não. Coloca a enfermeira Joy aqui, rapidinho. Enfermeira Joy, conseguimos, né? Mais uma vez, prendemos o chefe maligno. Mas, né? Descobrimos que, surpreendentemente, fomos enganados por uma pessoa completamente suspeita durante toda a série. Né? É isso. Ok. De fato, né? Que surpreendente. Vamos passar pra cá. Realmente, ela tinha uma pessoa menos surpreendente para me trair, talvez fosse ele. Se algum dia a enfermeira Joy, galera, me trair, isso vai ser uma surpresa. Isso vai ser uma surpresa boa. Vou comprar alguma dessas Bellies, galera, aqui, que vocês já avisaram há muito tempo que existem. Mas como que eu comprei? Flash recupera PPs, pronto. Algumas, 99. Interessante, The Gamer. Ah, uma quantidade pequena, né? Reduzida. Mas vamos lá. Vamos voar. É porque eu não quero, galera, depois me preocupar em comprar mais, né? Então a gente só comprou uma vez e pronto. Vamos lá pra Valsegas. Pra encontrar partituras lá. Ok. Parte. Onde é que fica Valsegas? Aqui. Beleza, vamos lá, galera, dar um cheguete em Valsegas. Chegar numa mansão que tem lá. Qual seria a mansão? Mansão. Deve ser essa grande aqui? Que vende os itens especiais? Não é isso, né? Como é que eu vou saber o nome? Será que vai ter escrito mansão? Deve ser isso aqui. Porque tá no meio da cidade. Não. Eu ainda continuo, galera, nesse impedimento de chegar nos lugares. Ok. Onde tem pokebolas eu consegui entrar, né? Essa é a regra. Esse aqui é a mansão, vovó? Como é que eu sei, mamãe? Vovó. Mamãe é ótimo. Onde é que fica a mansão Valsegas aqui? Ele falou a mansão, ele falou uma mansão. Agora eu tô confuso. Estou confuso, não sei mais se foi uma ou se foi a. Que é importante essa diferenciação, né? O artigo definido ou indefinido muda bastante, né, galera? O propósito do texto, né? Já diria minha professora de português. Há muito, muito tempo atrás. Já me alertava sobre essas questões. Deixa eu passar por aqui. Aqui é mais um lugar acessível para a minha pessoa. Eu não sei, ela não é esses lugares. Esse é o cara que me deu, né, a coin case. Agora me lembrando. Talvez seja aquele local, galera. De fato, seja aquilo. Ainda que venda itens normalmente. Deve ser lá. Não tem muito cara de ser outro lugar, tem? Alguns lugares vocês estão conseguindo, né? Vamos lá, partituras. Troca de fichas, tem algo que se interessa. Vamos ver aqui se alguém. É porque eu vim aqui antes já. Comprei, inclusive, galera. Luke Egg aqui. Como vocês já tinham me dito. Quero fazer essa tua aposta contigo, não, maluco. Tu vai me roubar aí, é o palhaço. Deixa eu passar pra cá, eu tô rico, não quero ficar pobre. Geralmente não é assim que funciona o bagulho, mas começa, né, galera? Ok, ok. Ganhei, galera, uma partition, ó. Partitura. Tá, ganhei, galera, partitura. Quer dizer que era essa a dica que era pra eu ter aqui. Uma vez que eu tenho a partitura, agora eu posso então encontrar o nosso querido amigo. Bom que eu cheguei no lugar certo, isso é bom, né? Estamos convictos de que o lugar certo foi alcançado. Ele me deu um Pokémon. Qual foi o Pokémon que ele me deu? Acho que foi um Eevee, não foi? Eu não lembro direito. Bom, cadê ele agora? Peguei, galera, a partitura. Tenho tudo que eu preciso para encontrar o nosso rival. Não. Em absoluto. Deixa eu entrar em qualquer casa dessas para eu voltar na enfermeira Joy. Rapidinho. Enfermeira Joy. Minha querida. Eu vim aqui porque eu vou sair daqui. Né? Não me diga isso. E ao sair, talvez eu desbloqueie um evento. Sem eventos desbloqueados. Eu tô com uma partitura. Eu quero encontrar o nosso anteriormente aliado, né? E agora
Não sei eles especificamente explicar o que é, né? Mas a pessoa aí que a gente tem que encontrar, o Mist, provavelmente vilão, talvez. Mas por onde eu começo? Não faço a mínima ideia. A mais remota noção eu não tenho, galera. Mas realmente não tenho mesmo. Não tenho absoluta ideia nenhuma. Absoluta ideia nenhuma. Gostei desse português, eu liguei, não fez sentido algum. Tem algum lugar que eu talvez tenha de ir, mano? Elite 4? Por que ele estaria na Elite 4? Eu gosto de partitura, eu tenho uma partitura. Onde seria um lugar que toca bastante música nesse continente? Porque eu ainda quero chegar aqui, galera, antes de terminar a série. Então, eu quero resolver essa quest contra esse cara maligno. Bom, vou fazer o seguinte. Não estamos com o vídeo, galera, com um bom tempo ainda não. Estamos com, acho que, 15 minutos de vídeo apenas. É um vídeo um pouco mais curto do que o usual, mas acredito que é oportuno a gente encerrar por aqui. Para eu, né, galera, em off, tentar encontrar a resposta para esse enigma, né? Onde fica? Onde a gente tem que chegar? Que pode demorar um pouco, idas e vindas, ou então eu vou ter que pesquisar aí em vídeos gringos. Coisa nesse sentido. Para encontrar onde fica, galera, o nosso próximo objetivo. Para encontrar esse maldito aí, né? Desse. Eu não sei se ele é maldito, mas eu não sei o plano dele. Mas provavelmente, galera, é algo escroto. Sempre é, né? Se a pessoa foi assim, tentando me ludibriar, né? Me traiu porque me enganou. Então não deve ser coisa boa, né? Coisa boa aí não deve ser. Então vamos. Esse prédio aqui, hein? O acesso é proibido. Talvez eu pensei que pudesse liberar esse acesso aqui para mim. Mas vamos lá, então, agora investigar com essa mistura aí de tentativas e erros, se eventuais pesquisas, caso as tentativas e erros só resultem em erros mesmo. Maravilha, então é isso. Obrigado pela companhia e mais um episódio, galera, do nosso pós-game aqui de Pokémon Eclectic Purple. Finalmente conseguimos, né, derrotar a equipe Rocket por completo, mas agora o um novo inimigo surge, galera. O inimigo amante de música, olha só que pitoresco. Isso deve querer dizer alguma coisa, galera, sobre o local onde eu tenho de ir depois. O esconderijo onde ele se enfiou deve ser algum local musical. Né? Tem alguma relação aí? Se bem que eu não lembro de absolutamente nenhuma das cidades de cabeça, o que elas têm, o que elas deixam de ter. Mas maravilha. O pulo pro próximo vídeo vai servir para isso. Um grande abraço a todos e fui!